Batalha Sobrenatural.
Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, trouxe o tripé ali, vou estar pondo a outra câmera e tá caindo aqui para dentro, certo? Vou deixar uma câmera posicionada ali fora e vou estar entrando com essa minha câmera aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Thank you.
Eu sei que vós estás me ouvindo. Opa, opa, opa. Eu sei que vós estás me ouvindo. Se comunique comigo aqui. Ah, cara, olha isso, mano, dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, olha isso. Opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. Ah, opa, olha isso, cara, que aconteceu aqui. Como se tivesse alto reverso aqui, ó. Peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu juro que eu vi algo aqui, pessoal. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso aqui, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Você é louco? A câmera tá lá posicionada. Difícil de ver, não tá clareando direito, mas tá lá. E desligada. Peço licença aqui do local. Escuta, escuta. Cara, você é louco? Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Você é louco? É pesado, cara. Ah. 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 Ah.
aqui, ó. Olha isso. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal, dá uma olhada, cara. Impressionante. Eu sei que voz tá aqui me ouvindo. Opa, escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa, dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Opa! Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Cara, você é louco, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Opa. Impressionante, olha aqui, pessoal. Vamos fazer o seguinte, espera aí. Deixa eu acender essa aqui que eu quero apagar para ficar escuro aqui, ó. Para me mostrar para vocês, olha aqui, ó. Cara, impressionante, hein? Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Entre em comunicação comigo, eu peço. Existe algo que vós queira estar dizendo pra mim? Cara, olha isso, cara. Dá uma... Olha isso, cara. Ai, cara, tô sentindo muitas dores no corpo. Não é legal. Opa, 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 opa. Ai.
opa, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha aqui, pessoal. Minha nossa. Cara, olha isso. Opa. Cara, olha ali dentro a vela, cara. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Cara, cê é louco. É isso, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Você é louco? Vou estar pegando a câmera e finalizando aqui, ok, pessoal? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você acha que o filho seria você? Se seu pai pudesse escolher, você acha que o filho seria você? Seus amigos se casaram, oh, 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 oh. Muitos deles se formaram. O universo otário, você sem uma profissão, inveja, um diploma, uma guitarra na mão. Se seu pai pudesse escolher, você acha que o filho seria você? Se seu pai pudesse escolher, você acha que o filho seria você?